O patriarca Jó, logo após perder os seus bens, perder os seus filhos, se encontrar numa situação ruim, péssima, seus amigos trouxeram a ele várias palavras ruins, negativas, de desânimo, de cobrança, de apontar para ele o dedo, dizendo que estava errado alguma coisa. A sua esposa, da mesma forma, trouxe essas palavras, mas Jó não se enfraqueceu com as palavras. Em silêncio, ele foi crescendo dentro dele, evoluindo dentro dele. Lá no Salmo 40, em Jó 42, versículo 5, ele vai dizer: Eu te conhecia, Senhor, só de ouvir falar, mas agora meus olhos te veem. Então ele foi crescendo, evoluindo em silêncio. Dessa forma, não se enfraqueça com as palavras, evolua em silêncio.